E é isso aí, pessoal. Sejam bem-vindos aqui ao canal Ronaldo Game 2020. Hoje, dia 16 de maio, nessa quinta-feira. Estamos aqui no UFC 24 com o time aqui que eu fiz o objetivo. Lembrando que o time inteiro aqui, esse time principal aqui, o time titular, né, que tá aqui no. Que vai pra jogar, né? É todos da La Liga Santander, tá, gente? Lembrando que o objetivo, eu vou mostrar aqui pra vocês, o máximo de overall que você pode utilizar aqui é 90, tá? Por exemplo, se eu coloco essa carta aqui de 93 da Ruffin, não vai deixar fazer o objetivo, tá? Não irá deixar fazer, tá? Então vou mostrar aqui para vocês, tá? Onde você vai para fazer esse objetivo que eu vou mostrar aqui. Vocês vão entrar aqui em jogar. Vão jogar aqui amistosos, tá? Jogar online. E aqui você vai longe da temporada 6, tá? Então é isso que você vai, aqui longe da temporada 6. Lembrando que o requisito aqui, como vocês podem ver aqui no. Deixa eu tirar o webcam. Entrosamento, ele já vai vir com a regra de entrosamento máximo seu time. Classificação geral do time tem que dar no máximo 90, tá? Foi o que eu falei ali. Cartas de overall 91 ou superior não pode, tá? Não pode exatamente nenhuma, tá, gente? Tem que ter no máximo 90 de overall a carta. E a liga no máximo 1, ou seja, você tem que começar o time com uma liga só, tá? Não quer dizer que aqui no não, você não pode utilizar outras cartas de liga diferente, igual eu tô usando aqui. O Saint Justin, o Gullit, né? Mas você vai ver, se eu colocar qualquer uma dessas cartas aqui, olha o que acontece. Ele vai falar que eu tô com duas ligas, tá? Então, ou seja, para iniciar a partida, você começa com esse time e depois você vai lá e substitui. Mas lembrando que o máximo de overall é 90, 90 de overall, né? Digamos que eu coloque aqui no banco 93. Aí ele não vai aceitar, tá? Tem que estar no máximo 90, beleza? Se aí ficou verde ali, né? Colocou 93. Ali no overall ele já recusa, fala que eu estou utilizando jogadores de 91 para cima, tá? O que não é permitido aqui, beleza? Então é isso. Aqui você pode colocar no banco, como eu falei, liga diferente, dentro que a carta não tenha mais de 90 de overall. No máximo 90, e para iniciar a partida, o seu elenco inteiro tem que ser da La Liga, tá? Tem que ser somente da liga que você vai estar jogando. Como o evento hoje é da La Liga, a gente montou o time aqui da La Liga, tá, gente? Então isso inclui goleiro, zagueiro, meio-campista, ataque, ponta, laterais, né? Enfim. Tá bom? Beleza? Então vamos lá mostrar o objetivo. Vamos ali mostrar então, vamos lá. Saindo aqui, vamos aqui na aba Objetivos, na aba Temporada. Ali depois de ao vivo, né? E está aqui, gente. Longe da temporada 6, La Liga EA Sport, né? Então vamos lá. Jogue e vença a partida longe da temporada 6 para ganhar recompensa de XP, pacote de atletas não negociável, tá? Então é importante, além dos jogadores, vocês também vão ganhar o XP aqui, tá? Então temos aqui a carta do Solot, né? Mais 500 de XP, tá? Para vocês ganhar. Só o que que você ia fazer aqui? Para ganhar essa cartinha, você vai jogar uma partida, tá? Jogou uma partida lá, não precisa ganhar, mas jogou uma partida, você já vai ganhar aqui a cartinha do Solot, tá? Então temos a cartinha aqui do Solot. É bom para fazer objetivo, é importante não descartar essas cartas, né? Deixar sempre no seu clube aí para que você possa utilizar para fazer algum objetivo. Essa é a carta de aniversário do Ultimate aí, tá? Então temos a carta aí do Solot. Vamos pegar ele. Cartinha aqui de 89. Overall bacana. É bom que dá para usar para fazer algum objetivo, né? A gente deixa guardado que sempre aí pega. Hoje eu não sei o que que tá pegando. Como outros dias, o servidor está horrível. Desconectando bastante, tá, gente? Muito mesmo. Agora o próximo aqui seria jogar 3, né? Você jogou 3 partidas, você vai ganhar essa carta aqui do Modric, né? A seleção da semana, né? E mais 500 de XP, tá? Então vamos pegar a carta do Modric, 89 de overall também. Lembrando, pode ser que tenha alguma evolução para essas cartas, então é bom esperar que amanhã, sexta-feira, aí coloque alguma coisa, né? É bom não ir dando, mandando já em algum DME, né? Mas segurar. É bom mandar mais cartas que você tenha repetido no seu clube, tá? Cartas que vem assim é bom deixar
guardado aí que pode ser que dê bom em algum eventual aí evolução. Então temos as duas cartas lá, né? Deu bug ali, vamos guardar as duas. O próximo ali, gente, seria a carta do Condé, né? Essa aqui parece ser bacana, né? Ainda mais para evolução. Essa você vai jogar 6 partidas, né? Jogou 6 partidas. Não precisa ganhar, lembrando que tem que ter os 11 atletas aí da La Liga iniciando aqui a partida, como eu falei, né, lá no início. E mais 500 XP ali também, tá? Então, vamos, jogamos as 6 partidas. Então, temos direito ali a cartinha do Coringa de Inverno, né? A carinha aí do Condé francês aí. É isso aí, cartinha Coringa de Inverno. Só não lembro se essa carta ela pode ser usada como volante também, né? Você só... Quer dizer, pode ser usado como zagueiro, né? Dá uma olhada aqui. Se assim um servidor daí nos permitir, que tá horrível hoje. Ó, gente, essa carta aqui, ela não pode ser usada como zagueiro, né? Somente MC ou volante mesmo. Mas tiver uma evolução boa, né? Vamos lá, né? A gente deixa guardado aí. Aí o próximo ali. É, se você vencer 3 partidas, você já tem um pacote de totes garantido, mais 500 XP, tá? Esse tote aqui, gente, a gente vai... Não vou abrir hoje, né? A gente vai deixar para amanhã, sexta-feira. Que é o dia que vai vir os totes da La Liga, né? Provavelmente já tem um pacote a mais ali para garantir um tote. Pode ser da La Liga ou qualquer outra aí que tiver, beleza? Então, pacotinho tote. Aí o último aí, você tem também um pacote de 2 atletas 80 ou mais. Beleza, gente? Então, objetivo aí feito, tá? É isso. Valeu. Obrigado. Deus abençoe. Excelente noite a todos. Lembrando que tem 20 dias aí para que você possa... Deixa eu só confirmar. Tem alguns dias aí, né? Para fazer, acho que uns 30 dias aí. 20 dias mais ou menos. Mas dá de boa, viu? Beleza? Valeu. Obrigado. Até o próximo vídeo.